Sete pessoas morreram e mais de 50 ficaram feridas depois de um elétrico ter descarrilado em Croydon, Londres. Um homem de 42 anos foi detido e encontra-se em prisão preventiva. Um descarrilamento de um elétrico em Londres resultou na morte de sete pessoas e mais de 50 ficaram feridas. Tudo aconteceu em Croydon, no sul da capital britânica. De acordo com o Serviço de Investigação a Acidentes Ferroviários, tudo terá acontecido porque o elétrico seguia a uma velocidade superior. À autorizada. Foi ainda especificado que o elétrico descarrilou numa curva onde o limite de velocidade era de 20 km por hora. Alguns locais ouviram o estrondo do acidente. Estava quase a adormecer quando ouvi um estrondo que foi intenso durante alguns segundos. Pensava que tinha sido apenas um choque de um carro. Infelizmente, foi um acidente de maiores dimensões com o elétrico. A polícia inglesa afirmou que um homem de 42 anos, suspeito de homicídio involuntário, foi detido e está em prisão preventiva. Segundo a imprensa britânica, o suspeito é o condutor do elétrico.